Olá, tudo bem? Iniciando o programa Conectividade, eu estou aqui com uma convidada super especial, linda, maravilhosa, é a Má França. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem com você? É um prazer enorme tê-la aqui conosco. Lembrando que anos atrás eu fui entrevistada por você aqui na TV Braga Brasil. E hoje eu que estarei entrevistando ela. A Má França tem também programa aqui na TV Braga Brasil, né, Má França? Tem sim, toda quarta-feira, ao vivo, a partir das 8 horas, o programa Talentos do Meu Brasil. É, eu te entrevistei mesmo, mas eu posso dizer que agora eu do lado contrário é meio estranho, né, sendo entrevistada. Porque eu sei fazer pergunta, mas responder... Ah, não, pode ficar tranquila que eu vou ser bem maleável com você. Olha lá, hein, vai com calma. Pode deixar. Mas, querida, eu gostaria de saber um pouco de você... Hoje, além de você fazer o programa de TV também, eu fiquei sabendo que você tem um empreendimento à parte também, né? Você poderia falar um pouco? Ah, aqui a gente faz de tudo um pouquinho, né? A gente trabalha com locução, locutora, apresenta eventos e agora também começando com lanches, né? Que eu sempre gostei de cozinhar. Olha! Desde pequenininha sempre gostei de cozinhar, eu ia com a minha mãe, ela fazia coxinhas para vender, eu ajudava ela, então era bolo, era pão, era biscoito, era coxinha, então era de tudo um pouco, né? Então agora, essa sexta-feira, eu vou começar a estar fazendo... Batata recheada. Sim. Gente, olha aí, vamos já, de repente aqui, quem sabe você traz alguns quitutes para a gente degustar aqui. A gente já faz a propaganda aqui da Má França aqui mesmo. Como que é o nome do seu empreendimento, amiga? Delícias Caseira Me Leva. É para levar mesmo. É para levar mesmo, gente. Gostou, levou. E olha aí, vamos deixar o contato aí da Má França para vocês estarem fazendo o pedido. Gente, lembrando que é delivery também, né? Delivery, a gente vai estar no iFood a partir das 18 horas até as 11 horas da noite, servindo as batatas recheadas. Olha, gente, que delícia. Gente, eu amo iguarias diferenciadas, tá? É bom. Eu fiquei sabendo que vocês estão com uma feijoada também. Feijoada também. Tem dobradinha. Ah, a gente deu uma parada agora pra gente poder fazer as batatas. Mas tem um pessoal muito emocionado pedindo marmita. A gente vai voltar com as marmitas também. Olha, que legal. Mas isso é muito bom, né? Quanto mais você ter um certo empreendimento, você ir aumentando, isso aí faz parte, né? Exatamente. Como se diz, a gente faz a apresentação do programa de TV, pra gente é um hobby, não é? É um hobby, né? Uma maneira de distrair, de se divertir, de fazer amizade, de conhecer pessoas. É uma maneira da gente, né, se desestressar, vou dizer assim, né? Exatamente. É uma maneira que a gente se enche, se alegra, assim, esquece um pouquinho os problemas. Então, apresentar, locução, essas coisas, é hobby, é alegria. E os trabalhos vêm depois, né? Verdade, sem contar também que a gente tem uma interatividade incrível com as pessoas e essas pessoas podem nos tornar nossos clientes, né? Exatamente, e para quem não sabe, eu tenho dois filhos autistas, né? Então, tipo, eu não posso trabalhar para fora, é por isso que eu trabalho em casa. Porque eu tenho três filhos, para quem não sabe. Dois são autistas, o mais velho e o caçula. Eu não sabia, Má França. Pois é, eu sou também, para quem não sabe, eu sou também. Você é autista, mas não aparenta, né? Graças a Deus, foi muita terapia, muita coisa para poder chegar a um nível onde a gente possa se comunicar, se socializar, estar no meio das pessoas. Na comunicação, socialização, é todo um trabalho. Eu tenho um sobrinho autista também. E por incrível que pareça, são pessoas super inteligentes, com uma sabedoria incrível e sempre eles caminham para alguma direção. Tem um hiperfoco, né? Tem um hiperfoco onde ele canta, a gente gosta mais. Ele canta e toca instrumentos. E vocês sabiam que o autista, eles têm facilidade de aprender o instrumental sem ter professores?
Sim, porque ó, na terapia, vou dizer assim, eu vou dizer pelo meu filho mais velho, né? Porque ele era do grau severo, onde ficava no mundinho dele mesmo, onde não se comunicava e tal. Então eu tive que fazer todo um trabalho com ele para poder ganhar um olhar dele, ganhar um sorriso, ajudar no toque, né? Olha, se socializar. Isso é interessante. Aí entra toda aquela parte de... A sinestesia de neurotransmissores, né? Sim. Os gatilhos neurológicos, isso, né? E você, como autista também, que eu não sabia, e é bem leve, né? Como que descobriu? O meu é do... Quando eu descobri, quando era criança, moderado. Moderado. Se eu deixar, regride. Ah. Porque todo autista, se você não continuar... Com a... Tem que ter a terapia. Tem as terapias e tem a... Esqueci o nome da palavra agora. A estimulação. Estimulos. Diária. Regride. Sim, sim. Se eu parar eu mesmo na minha estimulação, eu regrido. Eu volto pra trás. É querer ficar isolada, é ficar dentro do quarto, é não se comunicar, é não receber visita, é, enfim, é não fazer nada. É ficar ali onde a gente mais gosta. No meu caso, o que eu mais gosto é pesquisar. É português, é pesquisar, é essas coisas assim, de aprender. Do Pedro já é computação. Ele aprendeu sozinho a mexer no computador. Antes de andar, ele já mexia no computador. Ele aprendeu a falar com 4 anos e 8 meses. Mas antes, ele aprendeu a falar japonês primeiro e inglês primeiro. Nossa, aprendeu a falar japonês? Ele ama. O sonho dele é visitar o Japão. Olha o sonho só. Dele. Olha, eu estou para ir pro Japão agora em setembro. Olha, quem ele cabe sabe, na de bola, repente... Viu? Eu coloco ele na mala, já levo ele lá comigo. Leva ele. E olha pra você ver, eu fiz 5 anos de faculdade japonesa pra mim poder ter a proficiência japonesa. Nossa. Aí eu falo, leio, escrevo, até canto um pouco em japonês, que gente. Que legal. Tá? Mas é assim, e olha, ele aprendeu sozinho. E é dificílima a língua japonesa. Mas agora pra ele esqueceu um pouco, né? Porque daí ele ficava só falando japonês, ele assistia muito canal pago, né? Eu falei, eu vou tirar desse negócio, que eu não vou conseguir me comunicar com ele. Aí eu tive que parar. E ele lê também mangá, aqueles livros, ele gosta, tudo. Ele gosta. E ele sabe ler também a escrita katakana, hiragana, kanji. Não, como eu disse, ele esqueceu agora, né? Mas ele quer aprender de novo. É bom ele se readaptando. É o que eu sempre falo. Gente, dentro da terapia, as pessoas autistas e a bipolaridade, eu acho que tem mais ou menos algo meio parecido. E todos nós, seres humanos, temos isso. A cada eu um acredito. Tem um pouco, né? Cada um eu tem acredito um que tem um pouco, sim. Sim, tem muitos adultos que são autistas e não sabem. Você pode perceber. É leve, mas deve ser. Que tem aumentado muito os casos, porque hoje em dia está sendo mais evidente, sendo mais estudado, né? Está aí para todo mundo ver o que é o autismo. Exatamente. Então tem vários graus, vários níveis, que agora é nível suporte 1, que é o leve, que é o Davi. Que de leve também não tem nada, é o mesmo trabalho. Nível suporte 2, que é o moderado, o meu caso e o do Pedro. E nível suporte 3, que é o severo, que muitos não têm o desenvolvimento. Você pode fazer o que for, não desenvolve. E o Pedro, graças a Deus, se desenvolveu e hoje em dia está uma criança normal. Olha só, eu tenho a minha irmã Rosane, ela fala assim, Lene, eu acho que nós é autista. Porque às vezes a gente é meio repetitiva. Falei, calma. Às vezes porque assim, eu gosto de fazer vídeos, né? Uhum. E eu aproveito o ambiente que eu tenho. Só tem aquele ambiente, eu não... Ah, tem que aproveitar sair, mesmo, entendeu? Tem que aproveitar. Aí eu falo, não, mas não tem, né? Eu acredito que não. Eu acho não, que não. Ó, porque tipo assim... A gente gosta, assim, de repetir coisas. Eu gosto de repetir a mesma música, a cena que eu gosto, eu repito várias vezes. Enfim, eu tenho manias também, porque o autismo, alguns vêm com outras patologias também, né? Sim. Vem com outras, tipo, o toque, eu tenho toque. Eu tenho mania de contar poste, ler placas. Nossa. Sério? Contar os quadradinhos, assim. Eu odeio número ímpar. Eu e o Pedro, nós gostamos de número par. Olha, fica então, tipo assim, a pessoa, ela tem algumas superstições, será que eleva mais na parte da superstição também? Não, não. Você acha que não? Não, não. Acredita em tudo? Que... Não. Então, e falando sobre isso, esse dia eu estava conversando com um amigo que está com o mesmo problema, que tem uma amiga que tem um filho autista, só que ele está irritado demais. Aí eu falei pra ele, na verdade, a mãe do autista, ela que tem que passar por um psicológico bem severo. Por quê? Ela que vai estar ensinando limites.
e hábitos, novos hábitos para a criança. Também, mas o irritar, eu posso dizer com propriedade, o irritar é a estimulação do ambiente. Isso, exatamente. Então, a mãe, ela tem que estar ali mais equilibrada para ela poder acompanhar a situação, senão... Senão, ela também pira. Ela também vai pirar junto? Ela pira junto. Mais ainda. Pira mais ainda, porque ó, a estimulação do ambiente, eu posso dizer por mim e pelo Pedro, pelo Davi. Se a gente está num ambiente em que... Porque a gente ouve tudo ao mesmo tempo. Ah. O carro tá lá fora, o gato miando, o cachorro... Junta tudo? Barulhos, vocês não dividem? Não divide. Junta todo o barulho e o som é muito alto e dá dor de cabeça. E essa dor de cabeça, ao momento a gente quer fugir do ambiente, quer sair do lugar e muitas vezes a gente não pode sair. Então a gente se irrita. No meu caso, eu já tenho mais o controle. Então é o sensorial alterado em um todo. É o barulho, é a visão, é o olfato, o paladar. É a parte toda sinestésica. E o toque. Olha, o toque A gente também. Não gosta muito de abraçar, de beijar, de ficar muito perto, porque parece, não sei, incomoda, machuca. Incomoda. Eu não sei explicar como que é. É por isso que o autista severo... São gatilhos, os gatilhos de vocês são bem mais rápidos do que uma pessoa porque normal. Porque daí você pode ver que o autista você vai abraçar, ele faz assim, ele tira você. É porque é o sensorial alterado. Às vezes eles começam a criar um mundo, meu sobrinho, ele cria um mundo, assim, ele conversa com a parede. Ele começa a conversar. Aí você vai perguntar, dá cada pito, menina? Eu que gosto, assim, de estar conversando tudo e querendo, curiosa, né? O que você tá olhando? Não tem que olhar. Sai daí. Briga. Tadinho, ele mora no Nordeste. Ele tá no Nordeste agora, mas você vê que graça. Mas canta super bem. Está indo na igreja. Olha só. E ele até lê a leitura, tudo. E ele consegue faz. Ir pra igreja? Os meus meninos não conseguem. Ele vai pra igreja. Ele tá até falando lá no púlpito já. Que maravilha. E canta e tudo. Ele não tem vergonha. A gente achou assim que ele ia ficar reprimido. Mas graças a Deus ele tá assim super bem. É que a minha cunhada também, um abração aí, viu, Dani? Parabéns pelo seu incentivo, pelos cuidados e o equilíbrio que você está tendo com o Salomão. A gente agradece de coração, né, todo esse carinho que você tem pelo Salomão. O pai dele foi, Deus levou há 2 anos o meu irmão. Ele não tem um pai, mas a minha cunhada tem um carinho enorme, tanto pelo Salomão quanto pela Emily. É, dá bem, né? Porque tem mães que abandonam e tem pais que abandonam também. Isso. Como foi o meu caso. Nossa, imagina. Meu ex-marido nos abandonou e culpa sempre que a culpa é minha e abandona. Não aceita as crises. Não, porque não é muito existe. Trabalhoso, né? Muito é, trabalhoso. É, porque assim, ninguém nesse mundo, gente, vai ter uma ansiedade, vai ter uma depressão porque a pessoa quer. Exatamente. Não é. São doenças crônicas que elas chegam do nada. E se você vê, existem tantos tipos de doenças aí, muitas. Que a gente tenta, por exemplo, a obesidade, ela é uma doença crônica que você tem que ter os cuidados, as prevenção. Então, todos os outros tipos de doença, ela é preventiva, gente. Então, o que a gente tem que ter? O maior cuidado, tá? O equilíbrio psicológico, um limite, ter um amor próprio, ter amor ao próximo e saber levar com leveza, né? Para que Exatamente. A pessoa se sinta bem. Se cuidar num todo, né? Mesmo que você pense, eu estou bem, eu estou feliz, me cuidar para quê? Mas sempre se cuidar, saúde emocional, Sim, fazer exatamente. Uma meditação, ler um bom livro, né? Não ficar vendo coisas ruins, né? Que também Exatamente. Isso começa a entrar na mente. Sim. Tudo fica ali no inconsciente, Exatamente. Isso daí vai gerando problemas negativos, digamos Exatamente. Assim. Às vezes a gente se arruma, nossa, mas para que se arrumar tanto? Gente, eu amo me arrumar para mim. Eu olhar tá bom, no espelho né? assim, eu ver que eu estou bem. Exatamente. É bom, eu já tive obesidade, né, amiga? Eu já falei para você, eu tinha 30 quilos a mais. Então agora, hoje, tem que se cuidar, né? A gente se cuida e ajuda as demais pessoas também. E por incrível que pareça, é tudo hábitos. Exatamente. Então eu ensino hábitos que curam. Porque, na verdade, o alopático, o químico, ele não cura a pessoa. Tá? Uhum. Ela vai estabelecer. Na homeopatia é o quê? É preventivo. No meu caso, eu cuido do semelhante e não da doença como terapeuta homeopata. E eu fiquei sabendo que um hábito para você poder ter em você é em 21 dias, né? Que você consegue adquirir ele para prática. Exatamente. Ele tem uma duração. Por quê? Às vezes, por que as pessoas estão tão rápido? Você começa um tratamento,
Aí vai tudo para a gaveta. Por quê? Você desistiu de você mesma. Exatamente. Então você tem que ter hábitos. Comece a procrastinar, né? Isso. Se você procrastinar, vai jogando, jogando, o que acontece? Você mesma envenenou você. Exatamente, aquela história. Vou começar a dieta segunda-feira. Não, é difícil. Desde que ano? Não dá certo. Gente, a dieta, eu acredito assim, que eu tenho os meus cuidados, mas na segunda-feira não. Segunda-feira é o dia que eu mais como e é onde menos tem lugares abertos para mim consumir. Lá no seu estabelecimento tem algo na segunda-feira? Tem as batatas, tem refrigerante, então, tem suco. Então agora tem. É o lugar certo, de domingo, gente, a domingo. Como que é? Me leva? Me leva. Delícias caseiras, me leva. Delícias caseiras, me leva, gente. Olha aí. Vamos então, estou fazendo os pedidos aí. Me então. Leva por quê? Porque quando eu saio com os legal, meninos, eles legal. Falam, mãe, eu gostei do salgado, me leva, mãe, me leva, mãe, me leva. Aí você lá, mãe. Colocou o nome, é, que legal. Eu coloquei, me leva, né, me leva lá para comer, me leva muito lá em casa. Top, gente, mas é muito bom. Então, amiga, foi muito bom estar falando com você, tá? A gente vai estar falando mais um pouquinho no segundo bloco, tá? Sim. Aí tem uma surpresinha aí pra você. Espero que você não se emocione muito. Olha, chorar aqui, vou pegar meu lenço, mas toalha. É como se diz, faz parte da vida, né? Pois é. E eu tenho certeza que a Mafrança é uma pessoa forte, uma pessoa determinada, que ela consegue vencer e superar. Amém. Tudo. Graças a Deus. Graças a Deus. Tá, gente, então voltaremos no segundo bloco com mais entrevista com a Mafrança. Você sabia que o lixo eletrônico tem que ser descartado corretamente? Mas o que é um lixo eletrônico? Lixo eletrônico é tudo que se liga na tomada, ou seja, o que utiliza energia elétrica. A Eletro ajuda você a fazer o descarte de forma correta e segura para preservar o nosso meio ambiente. Em seu bairro ou condomínio, reúne os vizinhos e faça o mutirão da coleta do lixo eletrônico e chame a Eletro. Uma equipe qualificada irá buscar. Você é empresário ou diretor de escola, também pode realizar as ações de coleta do lixo eletrônico. A Eletro está à sua disposição para buscar o lixo eletrônico coletado. Fale conosco via WhatsApp 43-3339-0475 e agende o dia da coleta ou um dia de ação de coleta do lixo eletrônico. Boas ações preservam o nosso meio ambiente. Se preferir, pode levar o lixo eletrônico até a nossa sede. Eletro, Rua Emílio Leão, 385, Vila Rica. Ligue 3339-0475 ou chame via WhatsApp 43-3339-0475. Eletro, ajudando você a preservar o nosso meio ambiente. Oh, que fome. Mãe, o que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, sei. Não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois... Mãe! Oi! Chegou o lanche? Chegou, filho, tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727. Avenida Saúl King, 825, Conjunto Semílimo, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43 99846-1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet, a ultra velocidade que você precisa. Olá, pessoal, tudo bem? Estou aqui na sorveteria Cremol, aqui na rua Rebouças 484. Olhem só, gente, vem aqui conferir, olhem só as delícias. Sorvete de uva, limão, abacaxi, temos aqui de goiaba, tangerina. Gente, só uma variedade aqui incrível.
Temos aqui massas. Temos a moreninha, tá? De creme, de morango, leite condensado. Temos aqui sorvete de uva, alvinho, leite com vinho. Temos aqui de abacaxi, chocolate, amendoim. Temos aqui também uma variedade em cremosidade de morango, chocolate branco. Gente, muito mais. Pensem que delícia, venham conferir. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui na sorveteria Cremol, aqui na rua Rebouças 484. Gente, representando aí com fabricação própria, sorvete há mais de 29 anos. Tá, gente? Pensem no sorvete delicioso. E olhem a novidade. O nosso amigo Jair Batista da Silva entregará até a sua residência com uma taxinha aí mínima de entrega, tá? Sorvetes de frutas a partir de R$1,40, de leite R$1,50. Se vocês falarem que viu o anúncio por mim, entrar em contato, sairá a unidade de frutas por R$1,30 e de leite por R$1,40, gente. Olha, faça a alegria aí da garotada, gente. Olha, os sorvetes irá a partir de 150 unidades aqui dentro do carrinho, ó. Alegra aí a família toda. Fica a dica. Olá, pessoal. Tudo bem? Estou aqui na loja Zamp. Um armazém da moda. Sala 130. Gente, olha cada novidade. Lindíssima, tudo exclusividade. Olhem só cada peça maravilhosa: clopes, blusas para inverno, regatinhas, jaquetas, blazers. Gente, olhem só as novidades. Temos também vestidos, calças jeans. Gente, pensem. Cada roupa lindíssima. Venham conferir. Fica aqui no Armazém da Moda. Estarei apresentando algumas peças exclusivas aqui da loja Zamp, no Armazém da Moda. Com o programa Conectividade. Nesse bloco estaremos falando sobre um assunto seríssimo, a depressão. Mas antes de falar sobre esse assunto, estaremos assistindo um vídeo. Vamos. Aconteceu com a apresentadora Mafrança, é o irmão dela. Mafrança, fala um pouco sobre esse ocorrido. Eu sei que é um assunto, né, que nos entristece, mas que fique de alerta para muitas pessoas. Exatamente. A depressão é um assunto muito sério. Esse fato aconteceu com o meu irmão agora dia 3 de agosto. Muito recente ainda. É uma história que machuca, que dói ainda, porque ainda está muito recente, mas é um assunto que temos que falar, que temos que colocar aberto, porque a depressão é algo muito sério e muitas pessoas falam que é frescura. Sim. Então, você pode ver o vídeo ali que ele estava super bem, que ele estava dançando, estava cantando, estava feliz, animado, mas por dentro dele,
E ele nunca expôs nada. Ele já estava em tratamento antes, em 2018, já estava em tratamento, né? Porque ele era um homossexual. Sim. Ele se descobriu homossexual, né? Então ele não se aceitava, porque ele ia para a igreja. Então ele estava naquela luta interna com ele de não se aceitar e de lutar contra aquilo, o que ele sentia e contra o que a sociedade impõe, né? Quando você se diz... Sim. E ele tinha alguma intervenção, algum bullying da sociedade? Tinha, que tinha. Ficaram sabendo? Tinha. No trabalho mesmo, onde ele estava, no antigo trabalho dele... falava, eu não vou ficar perto desse gay, eu não vou ficar junto. Então ali era maltratado. E aí colocavam todas as coisas em cima dele para fazer. Ele fazia serviço de vários funcionários e só aumentava o salário dos outros funcionários e dele não. E, então isso foi piorando a depressão no caso dele. Isso então, daí então houve fatores ali que influenciou ele a... Sim. Se suicidar. Sim, então e ele parou de tomar os medicamentos, porque o médico liberou, porque ele estava super muito bem, ele se assumiu, ele estava feliz ali, estava super muito bem. Tanto é que ele veio passar uns dias aqui com a gente, em Londrina, uns anos atrás, e aí ele parecia um morto-vivo, um zumbi, porque os medicamentos muito fortes, né? Então, ele falava inglês, ele parou de falar inglês, ele falava fluente, ele fazia vendas internacionais. Então, é o mais inteligente da família. E o mais bonito também, você viu, né? Lindo mesmo, muito lindo. O mais bonitão da família, né? Você também é linda, né? Mas não igual ele, né? Ele é um espetáculo, ele é lindo, né? Mesmo, realmente. Então, ele era o mais inteligente, 3 faculdades. Então, ele é um cara, tipo assim... Como que pode? Bondoso, grande de coração, não tinha boca para nada, não maltratava ninguém, estava sempre ali à disposição. Mas essa dor da alma eu posso também explicar um pouco, porque eu já tive depressão. Chegou uma época na minha vida em que eu estive com bulimia, anorexia e a depressão. E eu me descobri estéril, que foi quando Deus me deu o Pedro Gabriel. Então, por muitos fatores, a gente quer se encaixar em algum lugar. A gente só quer se encaixar em algum lugar. Então, a sociedade, ela impõe muitas coisas. Ela te deixa para baixo, ela pisa em cima de você. É uma brincadeira. Exatamente. É palavras. Porque, ai, tô brincando. Tem que tomar cuidado. É o que eu sempre falo. Né? Tem certas brincadeiras que é melhor fica quieta. Se for atingir o emocional da pessoa... Fica quietinho que é melhor. E a gente não sabe quando a pessoa está enfrentando esse problema. Exatamente. Então, certas brincadeiras só vai piorar as coisas que estão acontecendo. É uma dor da alma que a gente não sabe explicar. A gente só quer se livrar. É uma angústia, é um desespero, é uma aflição. E a gente não sabe de onde vem, só sei que vem de dentro. Exatamente. E o gênero, né, de cada pessoa, gente, o que é importante é o caráter, a dignidade de cada pessoa, né? Não o gênero exatamente em si, né? E as pessoas não respeitam. Exatamente. Eu acredito, assim, que tem que respeitar, ninguém tem que viver por reputação, né? Exatamente. E a depressão começa como? Começa com desânimo. Ah, hoje eu não quero sair. Ah, hoje eu vou ficar deitada. Só um pouquinho mais, vou ficar deitada. Aí você já não quer mais tomar banho. Aí você já não quer mais passar aquele batom. Aí você já não quer mais sair com os amigos. E aí você vai deixando tudo. Ah, já não tem coragem. Tipo, você não tem coragem nem de levantar da cama. Dá uma fraqueza tão grande dentro de você. E você começa a pensar coisas. É o que eu costumo dizer. O capiroto começa a falar nas orelhas, sabe? Sim. Ah, sua vida é uma porcaria. Olha a sua vida como que tá. Sua vida é um lixo. Aí você começa a pensar coisas negativas. Se você não estiver firme com Deus. Se você não pegar a Bíblia. Se você não ler a palavra. Se você não orar. Se você não estiver firme em algo que você acredita. Exatamente. A gente tem que ter se ali afunda, a crença. Se afunda. Então, eu não precisei tomar remédio para sair da depressão. Olha. Mas, infelizmente, o meu irmão, ele tirou a própria vida. Ele não se apegou. E ele se tirou como, assim? Porque as pessoas são curiosas. Eles vão querer saber. Ele como se enforcou. Ele esperou a minha mãe para igreja, quando a minha mãe voltou, ele estava enforcado no fundo da casa. Ah, que tristeza, né? E deixou uma carta pra gente se despedindo. Deixou a carta. Ele falou que era necessário que isso acontecesse com ele, que esse era um meio que ele deveria deixar de existir, que ele amava todo mundo. E horas antes, assim, ele não deixou nenhum indício de não, nada. Não, nada. E pra você ver quem via ele, assim, parecia que ele estava... Exatamente. É no vídeo, né? Muitas vezes o sorriso de alguém e a angústia que está dentro do coração. É, por isso que muitas pessoas, né, gente, não julgue as pessoas
pela capa do livro. E sim, exatamente. Ver o conteúdo da pessoa, e né? E procurar ninguém ajuda, sabe, né? E procurar ajuda. Ele tinha procurado ajuda uns anos atrás, mas depois não procurou mais ajuda, não desabafou com ninguém, não falou com ninguém, enfim, guardou pra ele. Olha. Porque talvez na mente dele achou que não teria mais solução, que aquele é o caminho. É o que ele disse na carta. Esse é o meu caminho. Foi predestinado por Deus pra que tudo acabasse assim. Ó a mentalidade. Nossa. Né? Então ele começou a fazer várias coisas, ele entrou no tarô para ver se encaixava. Agora eu achei onde eu me encaixo. Oh. Antes ele estava fazendo a Benegestão, que era sobre gestão de empreendimentos, e não foi para frente, entendeu? Oh, não deu certo. E ele viu. Então, que... aí foi para, entendeu? Aí não fluiu as coisas que fez e acabou acontecendo o que aconteceu. Mais uma coisa que eu falo para vocês: setembro é o mês do setembro amarelo de prevenção ao suicídio. Se você tá passando por uma depressão, se você tá no início dessa depressão, se você já tá desanimado, não quer mais limpar a casa, não quer mais passar aquele batom bonito, não quer mais sair para trabalhar, se tem uma tristeza profunda dentro de você, eu falo por mim que se você começa a ter pensamento negativo, lê a Bíblia. Mesmo que você não é cristão, mesmo que você não lê, mas se apegue a alguma coisa naquilo que você acredita. Tem saída para você, procure ajuda, tem os telefones que podem ajudar, né? Sim, Amor pela Vida, acho que é isso, Amor pela Vida, que é 24 horas ali que você pode desabafar, porque muitas vezes a gente não quer desabafar com a família. Sim. Que a família fala, é frescura, é para chamar atenção. A gente tá, né, procurando ajuda também numa terapeuta, um psicoterapeuta. Exatamente, gente. É. Às vezes acha assim, a terapeuta não vai ajudar nada. Mas tem muitas pessoas, eu que faço consultoria, que eles acabam me contando coisas que eles não têm coragem de contar para a esposa, não têm coragem, exatamente, de contar para a família, nem para a namorada. E eu acabo ajudando a pessoa. Isso é muito interessante. Exatamente. Porque se torna o quê, gente? É um bloqueio que a pessoa tem. Uhum. É o consciente que fica no inconsciente e aquilo fica ali. Quando você começa a ter uma ansiedade, ela pode se tornar uma depressão, aquilo ali vai ficar cobrando. Fica aquela cobrança, igual você falou. Fica repetitivo. Isso. E quando começar a ficar repetitivo, pode saber que você pode estar entrando numa depressão. Exatamente. Você tem a ajuda que você precisa. A gente entende que a gente não quer se suicidar. Quer matar a dor que a gente está sentindo. Porque eu já tentei alguns suicídios também. Já tomei veneno. Nossa. Já tentei pular em frente de carro. Já fiz muitas coisas. Já tentei, olha, me enforcar também. Já fiz muitas coisas também. Então eu entendo um pouco do que ele Hoje você passou. Tem o conhecimento da palavra de Deus. Hoje você, sim, sabe onde recorrer, né? Sim. Gente, então, é muito importante. Importante. Se sentiu assim, não tá legal, tá magoado. Às vezes, dependendo da pessoa que você for procurar para conversar, às vezes ela vai te deixar você mais para baixo. Piora. Então toma cuidado também com as amizades, né? Colegas nós temos bastante, mas amigos são poucos. Então procure um terapeuta, onde ele poderá te ajudar. Um psiquiatra, né? Psiquiatra, a família. Porque a pessoa pensa que procurar um psiquiatra vai estar louco. Ninguém está louco, não, gente. São tratamentos, né, intensivos. É para não deixar você enlouquecer. Daí, é para tratar antes. Mas é para tratar prevenção. Tudo é prevenção, tá, gente? Então a gente tem que viver. A gente vive, gente, é o quê? Nós vivemos de interesse e de hábitos. Isso. Então, se a gente não fizer isso por nós, quem fará por nós? Exatamente. Gente, ó, nosso melhor amigo tá lá, ó. É Deus, né? É Deus. Então, vamos recorrer todo dia, né? Vamos estar orando, vamos ler uma palavra da Bíblia. Vamos para a igreja também, tá, gente? Tem que estar frequentando também. Né? Mas é isso aí. E ter força, né? E ter força, bastante, que é o principal. Mesmo que você não tenha força, você se levante, você fala, não, hoje eu não tô aguentando levantar, mas eu vou. Nem que vai arrastando, mas se levante, nem, né? Exatamente. Faça um esforço. Aí você tem que, igual você falou, se você não tá com coragem para algo, você mesmo se autoafirme, pergunta para você, o que está acontecendo comigo? Converse com você. Que eu falei para você, a terapia do espelho. Eu aprendi a terapia do espelho nessa fase. Se você olhar para o espelho e você falar com você mesma. Quem é você? Exatamente. O que você quer da sua vida? O que te deixou assim? Por que você chegou nessa fase? Quais são as coisas que te magoam? E você conversar com você mesmo ali, como você se vê. Exatamente. E se Deus dá sabedoria para você, inteligência todos nós temos. Sabedoria é o quê? É autoconhecimento. Ler, ouvir. Exatamente. Aí as pessoas perguntam, o que você quer ser na sua vida? Eu quero ser o que Deus quer me dar.
Exatamente isso. A nossa vida é uma continuidade. Exatamente. Você começa algo, quando você tem sabedoria, você tende a crescer. Exatamente. Isso daí que é o importante na nossa vida. E o autoconhecimento para você descobrir as suas fraquezas e poder tratar essas fraquezas. Exatamente. E não cair numa depressão profunda. Muitos falam que a depressão é o mal do século, mas já existe, ó, faz muito tempo, Porque a minha tia, em 2018, também tirou a própria vida dela, tomou os medicamentos e também tirou a vida dela. Então é uma coisa que vem acontecendo na minha família já há um tempinho. Então não é frescura, não é. Tem situações que a pessoa não é forte o suficiente para aguentar. E a depressão, ela pode ocasionar também insônia, né? A pessoa não tem aquela vontade de dormir. Não. Tem uns que não dormem, né? Fica inquieto, né? Fica inquieto só pensando porcaria. Só pensando. E o que dorme demais, hein? E o que dorme demais é o que tá sem força para não fazer Será nada. Será que é depressão também? Seria é depressão também. Como também. Dormir demais? É, pode ser indício. Tira o foco, né? Sim, porque tira. Já é um alvo ali. Porque daí você dorme o dia inteiro, você não vai comer, você não vai tomar banho, você não vai fazer nada. Você tá ali largado na cama. Quer ficar no escuro, não quer ver ninguém, não quer ver voz, não quer fazer nada. Você só... Eu só vou do capiroto lá. Falando Nossa, sua cabeça. É. Ah, pra que e essa vida aí? Isso. Essa vida não tem sentido. Ninguém gosta de você. Ah, você acha que a sua mãe gosta de você? Seus pensamentos vão ser sempre pro negativo. Sempre pro negativo. Ah, você tá vendo aquela corda? Ó, pega essa corda aí, ó. Tira sua vida logo Nossa, de uma vez. É. Ah, ó, pula daquela ponte. Não, se você morrer, ninguém vai lembrar de você mesmo. E tá por incrível aí. Que pareça, você já notou que tudo dá indício, mais ou menos, ao mesmo tipo de suicídio, né? Sim. Enforcamento, veneno, Sim. pular de algum lugar alto. Você viu o ator, o Sampaio, que pulou da janela? Eu ouvi falar então, no caso. Então, ele ainda sobreviveu. Tava tomando medicamento para depressão. Alguns medicamentos causam alucinação, Imagina ali se a pessoa, pânico. Ela fica... E aí, né? Pulou. Deficiente pro resto Agora, da se vida. Descuidar dele, ele pode conseguir fazer o que ele tá tentando. Então, todo cuidado é pouco. Então, é cuidar com o ambiente, é cuidar da família, é se amar, é se perdoar. Fez alguma coisa errada, me desculpe. A palavra eu te amo, ela é muito importante. É. O abraço é muito importante. Mesmo que a pessoa seja quietona, seja assim, porque o reservado demais é o mais preocupante. Porque ele não se abre com ninguém, porque ele não fala com ninguém, ele e guarda só para si. E começar também a observar a leitura corporal. Isso aí é muito importante, porque às vezes a pessoa ela é quieta, ela não fala muito, mas ali a linguagem corporal dela, em todos os sentidos, Exatamente. Ela pode expressar muito também, gente. Tem que ficar atento também. Às vezes a pessoa, igual você falou, ela tá quieta, ela não quer conversar, ela tá ali planejando algo. Exatamente. Então vocês têm que chegar, né, e conversar, falar o que está acontecendo, o que você está sentindo, né? Ter aquela preocupação, né? Exatamente. E sempre tá tendo diálogo ali entre a família, né? Exatamente. Isso aí. Mas, gente, estaremos encerrando o programa Conectividade. Muito obrigada. Eu que agradeço. França. Foi um prazer tê-la aqui conosco. Você tem algum recadinho para alguém, Ma França? Queria mandar um abraço para minha mãe, né? Um beijo para minha mãe lá forte, guerreira, para os meus irmãos que estão lá também, tão valente, guerreiro, né? Apesar da falta e da saudade que ele está fazendo muito. Sim. E alertar as mamães, os papais, todos os familiares e a prevenção contra o suicídio no Setembro Amarelo. Um beijão para vocês e agradecer a oportunidade de falar sobre o autismo e sobre esse assunto que é muito importante. Poderá estar voltando aqui mais vezes. Adorei estar te entrevistando. E eu fiquei feliz pela sua superação. Não falei que você ia superar? Graças a Deus. E vai cada dia mais. Ela é super forte, determinada. Uma pessoa aí que eu, olha, faço voto de muitas felicidades. Que Obrigada. Todos os seus objetivos se realizem. Amém. Aí, gente, eu gostaria de estar agradecendo também os patrocinadores. A Mara Rodrigues, massoterapeuta em Cambé, no Itália Shopping, sala 8. E a Zamp também, ali de Biporã, do Armazém da Moda. E a Cremol, em Londrina, sorveteria. E olha, um beijão para os meus familiares que estão no Japão. Para minha filha, Karine Keiki Kimoto, meu filho, Caio Kazui Kimoto, meu parceiro, Luiz Hideo Kimoto, e a minha netinha, Angelina. Um beijão aí, ó, pro meu pai, pra minha mãe. Gente, eu vou deixar um beijo aqui também, sabe pra quem? Pra quem? Pro meu sobrinho.
É o Marcelinho Japinha. Ele fala: Tia Helene, eu assisto seus programas todas as vezes que você participa. Que aí, Marcelinho, ó, beijão. Depois nós vamos estar fazendo mais TikTok, tá, gente? Ó, me acompanhe na rede social, tá, gente? No TikTok, ali na TV Braga Brasil e Instagram, como Silene Pereira. Beijão a todos vocês.